Tua vida em São Paulo, como era? Não dava pra ficar mais lá, não. Cadê teu macho? Meu marido tá chegando. Saudade. Quando é que tu vem? A senhora sabe dele? Teu filho é um sacana. Hoje à noite a gente vai sair, mas melhora essa cara, viu? Mas chora, eu não vou mais chorar. Você só me fez sofrer. Tá me seguindo, é? Só um pouquinho. Eu esperava tudo, Hermina, menos isso de você. Qual a passagem que a senhora tem pra mais longe? Mais longe como assim? Um lugar mais longe daqui. Meu amor, volte logo.